Olá, meu nome é Odete, eu sou da página Cariocarte e hoje, em parceria com a Ateliê Fabi Panioto, vamos para mais uma aulinha aqui no canal. A aulinha de hoje será com o gabarito cachorro marca-página. Agora você vai fazer esse marca-página, que é um cachorrinho, tá? Então, o gabarito ele vem uma plaquinha de gabarito, esse gabarito, e a folha de apoio. A folha de apoio vai descrever para você o que é cada parte do seu gabarito. Então, ó. A cabeça da frente, o nariz, o corpo, a bochecha e nós vamos desenhar agora essa cabeça aqui do meio, tá bom? Então vamos lá. Vou pegar o EVA. Gente, importante ver isso aqui porque vocês estão reparando? O EVA que eu estou utilizando, ele é de listrinha. Então, eu tenho que prestar atenção. Olha, de listrinha. A forma que está a listrinha, na horizontal ou na vertical. Eu estou fazendo ela na horizontal. Então, todas as partes têm que ser na horizontal, tá bom? Então, eu vou pegar aqui, vou virar o meu EVA aqui e vou virar o meu gabarito. Para poder fazer o desenho. Então, ó, eu vou pegar, ó, com agulhão, pode ser com lápis, com palito de churrasco, né? Com uma lapiseira, uma caneta que não tenha carga, pode ser. O que você se sentir mais à vontade, mais segurança para você desenhar, tá? Feito isso, ó, eu já risquei, tá? Então, vou reservar aqui o meu gabarito. Vamos fazer o recorte, tá? O gabarito você encontra na página, no site do Ateliê Fabio Palioto, que é www.ateliefabiopalioto.com.br, tá? Lá você já encontra quase 1.500 gabaritos diferentes, tá? Além dos materiais para auxiliar seu artesanato, tá bom? Entre esses materiais você encontra tesoura, aviamentos, né? Botão Ritas, você encontra os olhinhos móveis, né? Bastante diversidade. Tem kit de tesouras, uma mais linda que a outra, tesoura de picotar, né? Tesoura escalope, então tem muita coisa lá. E o giz, né, que a gente usa tanto, que é o giz em gel, você também encontra lá, tá bom? Então vamos lá. Ó, já recortei o nosso. Já recortei o nosso cabeça do meio. Então, na cabeça do meio, o que que nós vamos sombrear? Só as patinhas, porque a outra cabeça que vai na frente já vai estar sombreada, tá bom? Já vai servir o sombreado dela. Então, eu vou pegar aqui o giz rosa. Esse aqui é o Mega Gel Color Cores Metálicas, tá? Aí eu tô utilizando essa aqui, porque eu vou utilizar o rosa claro e o rosa escuro. Esse aqui é o rosa intenso. E agora eu tô utilizando o rosa comum, tá? Então, eu vou pegar um pincel rosa, do giz rosa. E vamos sombrear, tá? Ó, vou pegar aqui o pincel. E vamos sombrear ele. Tá vendo? Peguei um pincel novinho. Ó, e vou sombrear só as patinhas, tá? Dele. Porque a outra parte vai estar sombreada. Nós vamos sombrear, então. Uma necessidade. Nem aqui no meio é muita necessidade, só mesmo as patinhas. Aí, o que que eu vou fazer aqui? Nas patinhas, ó, eu vou fazer, vou passar um giz aqui e vou fazer, ó, tipo, deixa eu pegar aqui uma caneta aqui, vou fazer uma marcação em cima dela, vou fazer aqui a marcação dos dedinhos, né, da patinha, ó. Fiz a marcação, agora venho com o giz em gel e vou passar assim por cima.
tá? Vai ficar assim a marcação do pezinho dela. Tá? Agora vamos para a cabeça, vamos sombrear a cabeça. Mesma coisa. Tá, ó. Ó, vou aqui fazer a divisão da cabeça com a orelhinha e vou sombrear, tá? E você vê, ele é estampadinho, só que ele é o estampado do EVA mesmo, tá? Não é com tecido, não. Ó, feito isso, eu vou fechar. Agora, a bochechinha deles... Eu vou colocar esse rosa, né? Mas antes eu vou fazer aqui o da perninha, ó. Também não preciso fazer aqui em cima, porque aqui em cima vai ter, ele vai ser colado a cabecinha, então eu vou fazer. Gente, é uma fofura, né? Agora, para esse aqui, eu vou utilizar o outro tom do rosa. Esse aqui é o rosa, esse aqui é o rosa intenso, tá? Então, eu vou utilizar o rosa intenso agora. Mais escuro. Bem mais, um pouquinho mais escuro. Vendo como ele é mais intenso mesmo, a cor? Ó. Tá? Fechei. Agora... Pro nariz, nós vamos utilizar, meu nariz aqui vai ser marrom, eu vou pegar o Mega Gel Color, tons, esse aqui são as cores tradicionais, né, que é o amarelo, esse aqui não é o metálico, não, esse aqui é o cor tradicional, eu vou fazer só o sombreadinho assim, ó, bem de leve. E agora nós vamos montar o nosso marca-página, tá? Então vamos lá. Montagem é bem simples. Então, primeiro, ó, você vai pegar essa parte aqui e vai colar em cima dessa. Tá vendo por que que eu não precisei sombrear o restante? Por causa disso, ó. Vou passar a cola aqui. Ó. Passei a cola e vou. Colar aqui. Encaixe certinho, tá? Perfeito. Ó. Colado, ó. Tá? Aí, o que que nós vamos fazer agora? Vamos colar a bochecha, né? Focinho dela. Do cachorrinho. Essa aqui é uma cachorrinha. Vou botar aqui, ó, o narizinho dela, tá? Aí, o que que nós vamos fazer? Vamos pegar e vamos fazer essa partezinha aqui, ó. Vou pegar minha canetinha, essa aqui é marrom. Eu vou fazer assim de lado, aquele sorrisinho, né, de ladinho dela. Tá aqui uma botinha aqui, outra aqui, ó. Gente, olha que delicadeza que é esse gabarito, tá? O olhinho dela, eu vou colocar esse olhinho lilás. É um olhinho adesivo. Vou botar um pinguinho aqui e um pinguinho aqui, tá? Ó. Pinguinho aqui. Eu gosto de bem zoiudo, tá? É bem zoiudo. Deixa eu ver aqui a altura aqui do olho. Ó, o que que eu vou fazer agora? O mesmo giz rosa,
Então, pincel sujinho não por aqui, aqui no meio que eu gosto de fazer também. E vamos fazer a sobrancelha dela. Aqui precisa ser preto para poder chamar mais atenção, né? Então, ó. Primeiro vamos fazer os cílios. Sobrancelha. Gente, ela já tá linda, né? Aí agora o que que nós vamos fazer? Vamos botar um pouquinho de cola aqui na pontinha, ó. Bem na pontinha, nós vamos colocar um pinguinho de cola. Aí eu vou vir com a cabeça até onde vai o encaixe. Ó, aqui. Encaixei. Deixa secar aqui um pouquinho, tá? Vou pegar a maquiagem, vou fazer a bochechinha dela. Aqui. É uma menininha, precisa ser uma boa maquiagem, ó, tá? Aí agora nós vamos fazer a decoração. Vou botar nela umas florzinhas. Tá uma florzinha aqui na orelha e outra na outra orelha. Então, passar um pingo de cola. Essa florzinha aqui eu fiz com o furador. Aí o que que eu vou aqueço, né, no ferro. E coloco a meia pérola. Também você encontra meia pérola lá no site, tá? Ó. E aí, olha que lindo, fofura. Ó, vou mostrar pra vocês como fica. Na hora que você colocar no seu livro, vai ficar dessa forma, tá bom? Então, pega aqui o livrinho pra vocês verem. Uma agendinha. Na agendinha, você vai colocar aqui, ó. E olha que linda a sua agenda, né? Então vamos lá. Eu utilizei para fazer, nós utilizamos o gabarito cachorro marca página, né? Ó, com ele a gente faz. Eu fiz a menininha e o menininho. Cadê o menininho? Ó. Então você pode fazer tanto para dar um menino quanto para uma menina, tá bom? Olha só como eles ficaram lindos, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E o nome desse gabarito é Cachorro Marca Página do site do Ateliê Paleoto.